Brasil alcançou em 2022 uma marca histórica na reciclagem. 100% das 390 mil toneladas de latinhas de alumínio colocadas no mercado foram reaproveitadas. Um recorde que coloca o país como líder mundial no reaproveitamento do produto. Em contrapartida, apenas 4% dos cerca de 82 milhões de resíduos gerados no ano passado foram reutilizados, revelando que ainda há muito a ser feito. Em virtude disso, o presidente da Frente Parlamentar Mista em Defesa da Cadeia Produtiva da Reciclagem, deputado federal Carlos Gomes, discutiu com representantes do setor os principais entraves da atividade. É muito importante esse seminário porque nós estamos ouvindo os setores da reciclagem, aquilo que de fato conseguiram de avanço e também os grandes desafios para nós chegarmos a uma reciclagem plena no nosso país. Nós temos bons desafios para fazer essa cadeia crescer ainda mais, gerando emprego, renda, tirando muitos trabalhadores da informalidade e trazendo para a formalidade, fortalecendo a nossa economia. Republicanos, o verdadeiro partido conservador do Brasil.